Tá filmando. Beleza. No chão. O começo de tudo. Amigo Charles aí. Yeah. Ó, podemos desmontar as reparas. Já botei a maquilha. E agora vou começar a fazer a ponta da quilha aqui, ó, arredondada da quilha da banana. Nós botamos as reparas em pé. Agora nós vamos botar de cima a quilha dela. Ponta da banana arredondada, toda ela já fixada, né? Só encostada. E nós teremos um suporte agora para fazer a ponta da banana arredondada, mas só para colocar por enquanto. Aí, ó. Ela ficou assim, as duas bananas. Ponta dela. Ó, olhando aqui, ela vai ficar assim. Vou virar o vídeo um pouquinho pra, ó, mais ou menos isso aí. Ponta da banana arredondada. Ó, toda ela já fixada, né? Só encostada. E nós teremos suporte agora para fazer a ponta da banana arredondada, mas só para colocar por enquanto. Aí, ó. Ela ficou assim, as duas bananas. Ponta dela. Ó, olhando aqui, ela vai ficar assim. Vou virar o vídeo um pouquinho pra, ó, mais ou menos isso aí.